O papel das tecnologias assistivas na universidade e suas aplicações na sociedade. Foi dessa forma que a professora Maria Lúcia Ribeiro Okimoto uniu o design, a ergonomia e a usabilidade em prol do portador de deficiência física e visual. Distintas áreas que, juntas, promovem o bem-estar e a autonomia das pessoas. O objetivo desse evento é, principalmente, disponibilizar o conhecimento desenvolvido dentro da universidade, nas pesquisas, na área da acessibilidade, para que possa transpor essa barreira, né, e a gente fazer de fato essa transferência dessa tecnologia. No Paraná, um ciclo de palestras e workshops acontece nas cidades de Curitiba e Ponta Grossa. A cocriação de moda funcional permite que o portador de deficiência atue na formulação do próprio vestuário, o que traz maior segurança às suas necessidades. O método de cocriação de moda funcional ele chama co-wear. O co-wear ele vem da cocriação. Então, o que é cocriação? Tem diversas pessoas criando juntos uma solução. A gente tem o estilista ou design de moda, que é um facilitador. Por quê? Porque ele tem esse conhecimento de moda, do desenho, da modelagem, da prototipagem da roupa, da costura, né? A gente tem a pessoa com deficiência, porque ele é o usuário final, a pessoa que realmente vai utilizar essa roupa. Então, ele que vai trazer as necessidades dele para dentro do produto. E o cuidador também, porque o cuidador, quando ele existe, ele é a pessoa que está ali, tem toda a expertise, né, de ajudar o vestir, ajudar a desvestir. Então, por exemplo, para um cadeirante ou para uma pessoa acamada, é difícil fechar um zíper na parte frontal. É difícil passar uma perna pela boca de uma calça que às vezes é tão estreita. Então, se eu tenho uma abertura maior, por exemplo, na lateral de uma calça, ele facilita essa colocação. Já o C-Color é um código que permite ao deficiente visual o reconhecimento de cores de forma rápida e prática. Então aqui eu tenho o triângulo cromático, que é formado das cores primárias, vermelho, azul e amarelo. Com essas três cores a gente forma todas as outras. Então eu tenho um triângulo maior e aí eu tenho um triângulo menor, que é das cores secundárias. Da formação do vermelho com azul eu tenho violeta, do azul com o vermelho, com o amarelo verde, do amarelo com o vermelho laranja. Então eu formei um outro triângulo menor de cores secundárias. Então a pessoa cega, ela faz um mapa mental das cores. A ideia de um código é tornar a pessoa autossuficiente, independente, que ela não precise de outros para essas escolhas mais básicas, mais rotineiras da nossa vida.